agora eu vou apresentar pra vocês um pouquinho da pousada que a gente está, que é a Casa das Aventuras, onde tem os passeios nos canyons. Aqui é a casa principal.
Nessa vista mara. Aqui. Vista dos canyons. Encoberta. Nos laguinhos. Cavalinhos. Os chalezinhos. Aqui. Vista do nosso chalé, aquele dali, ó. Esse chalézinho. Aqui. Thank you.
tem uma entradinha, um banquinho. Nossa, chalé número 5. Uma lareira, uma lenha. A escadinha lá pra cima pro segundo andar. Tem vista pros canyons. Aqui tem uma salinha, uma televisão. Aí aqui tem um quartinho com para deixar as coisas, um frigobar, aquecedor também, além de ar. Aí aqui tem banheira de hidro, uma bagunça aqui, banheira de hidro. Tem também uma outra janelona com uma vista lá pra fora. Isso que a gente tem da natureza. Tem vários outros. Tem um espelho. Nosso teto é todo vazado aqui. Você consegue ver? É tudo aberto. Aqui. Você tem daí uma entradinha assim. E aí lá, você tem banheirinho aqui, lavabinho ali, o banheiro, aqui o chuveiro, e aqui tem uma outra entradona que dá pra você abrir. Também você vai ter arame pra cima, se não dá. E aqui a gente tem um telescópio, uma cama, duas camas, uma janela e uma porta. Nós vamos abrir. Dia tá mara, tá aberto. Dá pra ver os cânions aqui da nossa sacada. Essa nossa vista ali é onde é a recepção, onde tem a piscina, onde tem todas as coisas. E aqui são a nossa vista aqui dos cânions, que dá pra ver hoje, já tá bem aberto. E aqui ele tem outro chalézinho. E lá pro fundo tem mais chalés. Mas essa é basicamente a nossa vista. O céu tá muito limpo hoje. Tem poucas nuvens no céu. E lá estão os nossos cânions.